lugar que nós estamos aqui, o que que é? Bom, aqui nessa brincadeira existem 4 mil peças do artesanato popular do Brasil, alguma coisa da África, de Israel, de outros países, e as histórias das pessoas que fizeram esses trabalhos. E a expressão pura do povo brasileiro e do mundo, né? Que se não consegue falar, tá tudo bem, mas consegue se expressar através da arte. Por que que você foi por essa linha? Como é que, o que que te chamou para começar a juntar esses brinquedos e... Eu acho curioso, né? Porque de moleque, eu tinha uma mania de colecionar chaveiro. Depois, quando as pessoas iam viajar, eu falava, traz uma caixa de fósforo para mim, ou um sabão do hotel que você vai ficar. E, quer dizer, eu comecei a colecionar dessa situação. E um belo dia, quando eu acordei, as peças estavam cada vez, o acervo crescendo. E aí, então, eu não consigo parar. A diferença que eu faço psicanálise, né? E a diferença que dizem do compulsivo colecionador para o visionário é que se der errado o projeto, ele era compulsivo e doido. Se der certo, ele era um visionário. Então aqui nós recebemos pessoas como em outros lugares. Esse acervo já teve no consultório, já fui despejado que precisou do espaço. Já teve no segundo andar de uma troca de óleo, perto do Carandiru. Era o segundo andar onde tinha o espaço vago. E assim foi, mas só que hoje é impossível a gente mexer esse acervo, exceto para um espaço definitivo, que é o sonho que nós temos de dividir isso com a população através do espaço interativo do brincar popular. Para ver se a gente consegue dar para quem está olhando o vídeo a dimensão, a quantidade de brinquedos que tem aqui. Na verdade, cada peça tem uma história, não vamos conseguir chegar ao final dessa história, mas, por exemplo, quando a gente vê a história do mamulengo, né? A história do Mané Gostoso. Então ali nós temos o Mané Gostoso, diz a história que o Mané Gostoso nasceu de um senhor no Nordeste que tinha duas ripas, dois pedacinhos de madeira, e como é que ele conseguiria juntar. Então ele fez um furinho aqui, um furinho ali, e ele passa uma madeirinha, e todos os Mané Gostosos que a gente tem hoje são dessa história desse senhor. Então, como esse, o Getúlio do bonde, o Getúlio que faz esse bonde, na verdade, ele mora em Santa Teresa. Esse bonde amarelo aqui. Esse bondão amarelo. Então, de tanto ver o bonde subir e descer, o ateliê dele é um bonde, né? E ele faz tudo relacionado a essa história. A última peça dele, que chegou domingo aqui, é esse avião. Isso é um avião? Isso é um avião, né? É avião, aviação, brinquedo vivo, Bozolândia. Que o ateliê do Getúlio chama Ateliê Bozolândia. Mas ele liga esse avião? Esse avião liga, ele também tem... Então, onde é que é o interruptor dele? Tem luz própria. Tem luz própria. É o único avião que eu conheço que, além de luz própria, ele tem uma buzina. Se você chegar mais perto, você vai ver as crianças brincando. Nossa. E onde é que toca a campainha aqui para decolar o nosso avião, Milton? Tem um lugar que decola, tem uma campainha. Eu acho que é aqui. Não, aqui é para... Interruptor. Gente, ele coloca o número do telefone dele. Tem o número do telefone. Muitos querem, outros não. Então, esse avião tem buzina para decolar. Então, quando a gente vai caminhando, isso aqui, por exemplo, é um trabalho do seu Mário. Seu Mário mora numa cidadezinha que está a 15 quilômetros de São João del Rei, Minas Gerais. Então, é um grande conhecedor do reisado, um grande conhecedor da cultura popular. Esse carro de boi. Esse carro de boi. Quando eu cheguei, o carro de boi estava lá há muitos anos. Então aqui, por exemplo, o Raimundo também fez, né? Raimundo, eu posso garantir a vocês que nunca andou na Avenida Paulista, mas Raimundo fez a Avenida Paulista. Então Raimundo faz essas peças. E cada peça dessa demora
6 meses a um ano para acontecer. 6 meses? 6 meses a um ano. Quantas peças você tem aqui, Roberto? Nós temos 4 mil peças, né? 4 Nós mil. Temos aproximadamente 4 mil peças catalogadas aí com. E as peças digitalizadas, né? Aqui nós temos, por exemplo, o trabalho de Miro, né? Miro é um artesão também de Carpina e ele tem uma sensibilidade muito grande. Aqui perto essa peça... Isso é um parto? É um parto e o bebê mexendo os olhos lá dentro, né? Se você chegar perto, você vai ver o bebê. Então a gente vai rodando e vai observando essa história. Tão importante ou mais são as histórias das pessoas que são os artesãos que construíram e se comunicam com o mundo através da sua arte. Eu tenho certeza que muitos deles estão vivos porque a arte foi o seu único jeito de expressão e de conectar com o mundo. E aqui é uma amostra desse Brasilzão que a gente tem aí, com certeza. Gostaria de ter essa sala de visita do Brinquedo Vivo, é o nosso sonho, é a nossa busca. Por isso você também está aqui para ajudar a divulgar. E a gente sonha de pessoas que poderiam dividir o nosso sonho, não é? Que poderiam somar. Eu sempre entendo que somar é multiplicar, né? Sabe? Então, mas vai ter menos. Não, se mais gente quiser ou puder, vai ser um resultado muito mais positivo. E lembrar que o mundo está chegando perto de 7 bilhões de pessoas, né? São Paulo, por exemplo, tem 1 milhão de nordestinos, né? São Paulo tem 1 milhão de tudo, né? Tem 1 milhão de japoneses, descendente de italiano, de nordestinos, 150 mil judeus, a comunidade árabe é muito grande. E isso é uma mágica desse país, num mundo de tanta briga, né? Nesse país chamado Brasil, a gente tem a sorte de ter essa miscigenação, de essa integração, que eu acho que o mundo tem a aprender, com certeza, nesse mundo tão difícil, tão doido, com essa cultura do brasileiro que tem essa fama de ser acolhedor, embora muito, não seja fácil a vida como nenhum outro povo, né? Mas é uma particularidade do carinho, da alma e do coração desse povo brasileiro. Né?